Áries, tudo bem com vocês? Espero que sim. Três energias com o baralho cigano e depois duas clarificações com o tarô tradicional e o tarô africano, ok? Pedindo aos meus guias, anjos, mentores e protetores que me ajudem a ajudar o signo de Áries, que eu possa levar uma palavra de conforto, direcionamento, aconselhamento e esperança. Lembrando que se trata de uma leitura geral, atemporal, intuitiva, coletiva. Se não ressoar com seu momento, solta para o universo ou procure a sua lua, ascendente, Vênus ou Júpiter, ok? A carta, eu vou mostrar. O buquê e as nuvens. A carta indica uma mensagem. Essa mensagem pode ser uma mensagem de amor, sentimento, felicidade, porque ela vem precedendo a carta do buquê. Mas tome cuidado, tá? Com falsos sentimentos, com falsa beleza, tá? Porque aqui eu tenho a carta das nuvens, e as nuvens elas representam momentos difíceis, sentimentos depressivos, emoções intensas, né? E inconstância. Então pode ser que você receba aí do seu ficante, do seu crush, de alguém que você tem interesse ou alguém interessado em você, vai aí, né, te cortejar, vamos dizer assim. Mas tome cuidado, que pode não ser uma coisa verdadeira, tá? Pode não ser um sentimento verdadeiro. Vamos clarificar. Outra coisa. No passado, você recebeu uma carta, um e-mail, um chamado para trabalho, um bilhete, algo do tipo. Recebeu uma comunicação, ok? Essa comunicação te tirou de um momento muito difícil, tá? Porque a carta do buquê também simboliza o fim de momentos difíceis. Então, isso te trouxe, te finalizou, te tirou de um momento muito difícil, tá? Mas tome cuidado para não cair de novo numa inconstância, ok? Áries, a carta no passado. O que essa carta no passado trouxe para Áries? Rainha de Ouros, Sete de Paus e a Rainha de Copas. Olha, percebam que eu tenho duas figuras da corte aqui. No seu passado, a Rainha de Ouros. Você recebeu esse convite, esse emprego, esse novo cargo, tem a ver com o profissional aqui, que te deixou numa posição confortável, tá? Te tirou do buraco, vamos dizer assim. Tirou o pé da lama, tá? Passou um momento difícil. Porém, nesse seu presente, você tá no 9 de paus aqui, ó. O 9 de paus, ele é a carta do cansaço, né? Você tá plantando, plantando, plantando e você tá vendo que isso não tá indo. Por exemplo, você passou um concurso aí, assumiu um cargo onde você não tá tendo chance de crescer, porque você prestou o concurso para determinado cargo e é aquele cargo que você vai ter até o final do seu momento ali naquele emprego, tá? E a carta das nuvens, ela vem dizer que futuramente você
procura nesse futuro próximo, você não quer essa inconstância, esse momento difícil de novo das nuvens, você quer estabilidade emocional, tá? Então, no seu passado, você era uma rainha de ouros, você tá, se livrou de um momento difícil, tá aí na labuta, né? Fazendo o seu corre para no futuro não viver novamente a carta das nuvens, a inconstância, a insegurança, o momento difícil. Você quer no seu futuro e vai chegar no futuro próximo essa estabilidade emocional da Rainha de Copas, ok? Rainha de Ouros, As de Ouros, muito bem, Nove de Paus, Sete de Copas e Dez de Paus. Muito bem. Fundo do deck, eu virei o baralho com carne, mas tudo bem. Seis de Ouros. Olha, quando você recebeu essa carta que te colocou nessa posição de Rainha de Ouros, que te tirou desse sofrimento, você teve um reinício, foi ofertado para você, né? Foi colocado na sua trajetória de vida aí, esse reinício de ouros. Uma troca de emprego, uma troca de cargo, uma troca de ponto de trabalho, matriz filial, tá? O buquê te tirou desse momento difícil, mas no nove de paus, você tá trabalhando muito, porque você tem um sonho. O sete de copas é um sonho, é um desejo. E esse desejo, ele traz a inconstância das nuvens no seu futuro próximo. Você não quer a inconstância das nuvens, você quer estabilidade. E o 10 de paus, ele vem te dar esse encerramento, é o fim do cansaço físico. Você vai alcançar, tá? Essa estabilidade emocional. O 10 de paus, ele indica um fim. Então, pode ser que você mude de cargo, mude de emprego, mude de função, feche um negócio e abra outro, saia de um emprego para ter um negócio próprio. Mas, sim, no passado próximo, você já teve essa oportunidade. No presente, você sonha com o seu crescimento, né? Com essa saída definitiva de um momento difícil, e num futuro próximo você sai. O 10 de paus é a finalização, é a saída. E aí você vai para o 6 de ouros, que é a carta da estabilidade. Você vai estar, não vai estar rico, mas você vai estar numa situação estável, onde você vai poder fazer uso do seu dinheiro de uma maneira fluida, sabendo dar e receber, podendo ajudar as pessoas, podendo ajudar mais dentro de casa, o pai, mãe, a esposa, o esposo, ok? É o que eu tenho para vocês, Áries. A leitura hoje é bem rapidinha, em passado, presente e futuro. Você teve aí um passado próximo meio sofrido. No presente está labutando e vai sair dessa labuta logo logo. 10 de paus vai te tirar de si. Ok? Graça e paz, gratidão, muito amor no coração. E a gente se vê semana que vem.